Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base comemorativa de 2020 e chegou o momento de mexer com essas fumarolas aqui, né? Vou aproveitar esse episódio inteiro e vou mexer tanto com essas duas fumarolas quanto com essas duas que estão aqui. Tá, eu vou. Deixa eu ver aqui. É, eu vou trabalhar nessas quatro fumarolas hoje, vamos ver o que a gente consegue aprontar, mas eu acho que a primeira coisa que eu tenho, deixa eu até diminuir a velocidade aqui. Porque já deve estar. Ixi, falta meio ciclo. Eu quero colocar ela aqui pra. Eu tenho que fazer um bloco aqui. E fazer isso aqui. Essa aqui eu vou fechar aqui. E vou fechar. Pera aí, se eu colocar aqui. Tem que ser aqui então. Essa eu vou fechar aqui. E essa eu vou fechar aqui. Tirar esse bloco daqui. Para eu poder super pressurizar essas duas fumarolas. Um esvaziador de garrafa aqui. Outro aqui. Tem uns cabos aqui dentro, né? Deixa eu conectar esse cabo aqui. Esses cabos aqui eu tenho que tirar. Porque eles são de chumbo. De chumbo esses cabos aqui, vou tirar daqui. E aqui tem energia o suficiente para tudo. Deixa eu ver. Tem que colocar aqui um adaptador, né, de cabo potente. Abre aqui. Eu não sei se eu vou deixar essa fumarola aqui. Essa fumarola, essa turbina, essa fumarola eu vou deixar com certeza. Eu não sei se eu deixo essa turbina ou se eu trabalho só com duas, porque se eu deixar essa aqui, ela vai conseguir tirar vapor daqui ainda. Então não é uma ideia ruim manter essa daqui aqui, porque eu vou fechar três saídas de cada uma dessas aqui. Então, por exemplo, eu vou fechar três saídas dessa aqui e três saídas da outra ali. Eu vou fechar assim. Com prioridade máxima aqui, que eu ainda tenho que tirar o chumbo daqui de dentro. E fechar mais um bloquinho aqui. Certo? Fora isso, ficou mal centralizado aqui, né? Esse autocoletor aqui, ó, ele não tá pegando onde ele deveria ali, então eu tenho que tirar ele daqui e colocar um bloco pro lado. Esse autocoletor. E aqui eu tenho que fazer isso. Pra poder construir o restante que falta aqui. Então esse cano aqui ele vai descer, né? Ele vai fazer isso aqui, esse cano. Sim. Aqui é prioridade coletar somente tudo, prioridade 9, copia as configurações e passa para cá para eu poder tirar o lixo aqui de dentro. Certo? Beleza. O que que eu vou aprontar aqui dentro? Eu preciso trazer para cá qualquer tipo de. De preferência água, né? Porque aí vai virar vapor de qualquer maneira. Passa um cano aqui, ó. Então eu vou puxar uma válvula para cada um. Pode ser de alumínio. Ah, Marcelo, por que que você não puxa uma válvula só e não. Aqui vai ser a saída. Por que que você não puxa uma válvula só e não separa ela em duas? Porque a vazão. A vazão de vapor vai ocupar esse espaço muito rápido. Pode ser que não dê tempo. Pode ser que não dê tempo. Ah, não acredito, mano. Putz, eles não fizeram. Nossa, nossa, não fiz isso, não fiz isso. Bom, na pior das hipóteses, eu posso passar essa bomba pra cá, pra baixo, né? Eu não consigo chegar aqui. Putz, eu não posso jogar essa água ali pra baixo também. Os duplicantes vão chegar aqui, mas não vão conseguir sair. Não,
Putz, tava tudo no esquema, mano. Ô, Marcelo. Eita, a fumarola já entrou em ebulição ali, já entrou em ação. Tá bom, mano, eu sei que vocês estão confinados. Nossa, que vacilo, eu construí o cano e, putz, olha toda a água que tava aqui. Agora vou ser obrigado a abrir aqui. Pera aí, só pra não perder a água que já tá do lado de cá. Vou fazer isso aqui, né? Só pra não perder essa água que tá aqui. Perder só esse pouquinho aqui, porque essa água... Ô, você tá... Tá com algum problema aí, Alexandre? Tá vindo alguém construir isso? Tá. Aí, era tão simples. E aí, aqui esse autocoletor, ele vai vir pra cá agora, né? Isso. Esse é o ponto certo. Três? É três. Tem ninguém vindo aqui construir isso aqui? Chegou, chegou com as tranqueiras. Vou acelerar, né? O jogo tá muito devagar. Tava só me inteirando aqui de novo. Aí, beleza. Tem nenhum material que vocês possam usar pra construir aí dentro? Argila. Rocha sedimentar. Caramba, difícil, viu? E aí eu coloco essa bomba aqui agora pra puxar essa água aqui, né? Pra não perder. Vou ser obrigada, por enquanto, não usar essas duas pimenta coquinha aqui só pra poder puxar essa água. Olha aí que vacilo. Só, é, mano, um vacilozinho de nada. E você coloca tudo a perder. Certo? Acho que aqui eles conseguem se virar agora, né? Ok, já começou a soltar vapor aqui. Tem que tomar cuidado pra não entrar em sobrepressão. Então eu vou... botar prioridade 10 nisso aqui pra construir logo. Aqui eu já posso pingar a nafta. Fez uma bagunça, ficou preso, né? Posso pingar a nafta aqui. Vamos acelerar isso aqui. Acelerar isso aqui tudo, na verdade, né? Construção. A proporção aqui é o mínimo, né? 0.1. Nos dois. 0.1. Por que que eu tô com pressa de fazer isso nessas duas fumarolas? Caramba, esqueci aqui de... Porque, tá vendo? Ela tá super pressurizando já. 5 kg de vapor, ela... Antigamente, antes da atualização, a fumarola de vapor frio... Ela, a fumarola de vapor, quer dizer, de vapor frio, não, a fumarola de vapor, ela soltava uma quantidade minúscula de vapor, quase nada. Era merreca, era coisa de 100 gramas, 200 gramas, era alguma coisa assim, no máximo isso. E... mas ela tinha uma sobrepressão de 15 quilos. Eles atualizaram ela, né, colocaram ela pra soltar, tipo, igual uma fumarola de vapor frio, né, e... e abaixaram a pressão dela também pra... Aqui tem que ter um bloco aqui. Baixaram a pressão dela também para 5 kg. Né? Deram meio que uma balanceada nela. Mas ela era horrível. Antes ela era muito ruim antigamente. Era muito ruim mesmo. Construir a saída aqui. Construir a saída aqui. Montar. Sai com o chão. Construir a saída de cana aqui. Constrói aqui. Com isso eu já começo já tirar esse cobre daqui. Cobre não. Chumbo. Senão ele vai derreter aqui dentro. A temperatura aqui dentro vai chegar
Pera aí. Por que que eu não consigo tirar esse chumbo daqui? Ó, já comecei já a puxar já o vapor daqui, ó. Vamos ver. Olha lá. É isso aí, ó. Quando tiver água aqui, eu consigo super pressurizar aqui. Aqui eu posso deixar até mil... mil gramas, né? Mil gramas não, mil quilos. Até mil quilos essas saídas aqui vão funcionar. Se passar de mil quilos, elas vão bloquear. Mas vai demorar pra isso aqui acontecer aqui. E aqui eu fiz aquela cagadinha, né? Só acertar isso aqui pra poder começar... Mas eu acho que tá muito frio aqui. Frio. Tô de 35 graus aqui. Tem mais água poluída aqui pra cima? Tem. Três alertas amarelas. Ah, tá vendo? Nunca vai super pressurizar, nunca vai entrar em sobrepressão as duas fumarolas de vapor. E eu fico tranquilo. Agora eu preciso descer essa água poluída pra cá, que eu vou fazer um esquema. Vou aproveitar que eu tô conservando o vapor ali. Tem mais pra cima? Tem mais um pouco ainda. Pronto. Aqui vai água poluída na pimenta, né? Vou aprender você aí, mano. Não tem material pra você sair daí. Que beleza, que beleza. Tem rocha sedimentar. Rocha sedimentar tem aí, mano. Constrói aí o bagulho. Aqui, ó. Ah, tinha outra pessoa que pegou a tarefa. Devia ter colocado a outra rocha então, né? E aí, o que, que eu vou fazer? Qual é a melhor maneira que você tem para puxar a temperatura de um local para o local adjacente sem afetar o meio? Porque se eu afetar o meio aqui, eu vou derreter o meu tubo de tráfego, né? As pontes. Tá, vou pegar uma ponte aqui de um material condutivo aqui, o que eu tiver melhor, que seria o alumínio, né? Acho que eu vou usar até a ponte longa, que eu consigo fazer isso aqui, ó. E eu consigo aquecer essa água rapidinho. Os caras estão demorando pra fazer isso aqui. Ok, deixa eu ver como é que tá aqui de duplicante. Tô começando a ter um probleminha de... Qual que é o nome? De oxigênio aqui, né? Ih, rapaz. Vamos dar um gás nesse oxigênio aqui. Aproveitar aqui que já tá no esquema. Tem oxigênio bastante dos lados ali. Vou tirar proveito dessa situação. Acho que uma só ali em cima seria o suficiente, mas vou botar isso aqui para aumentar a vazão. Talvez do outro lado também esteja bem ruim. É, tá tão ruim quanto. Onde eu ponho isso aqui? Vou pôr aqui, ó. Aproveitar que já tem uma pressão de oxigênio do lado de fora. Vou colocar um aqui e um aqui. Acho que é o suficiente. É, ele vai puxar até ter 2 kg de oxigênio lá. Vou colocar um aqui também. Porque aqui tem que dar energia, né? E lá do outro lado, ficou faltando? Não, aqui tá certo. Vamos ver como é que ficou isso aqui. Aí, agora sim. Já puxa esse oxigênio que tá do lado de fora e fica tudo certo. Como é que tá o vapor? Ei, beleza, hein?
300 e cacetada. Ó, aqui, ó, a temperatura aqui que vai acontecer aqui, ó. Olha lá, a temperatura da água subindo, ó. 39,1, olha lá, 39,2. Tá vendo? A ponte, ela conduz essa temperatura, ó. Isso aqui já é antigão, né? Isso aqui não tem novidade nenhuma. Só que eu quero deixar essa bomba aqui por enquanto desligada, né? Não, ela fica ligada aqui, vai. Assim, eu tenho que puxar a água e alimentar isso aqui, né? Não tem jeito. Desmonta aqui, desmonta aqui. Desmonta aqui, desmonta aqui. Eu quero chegar aqui primeiro, pegar isso aqui. Morrendo de fome, vai morrer de fome, não tô nem aí. Quem é que tá morrendo de fome? Quantas calorias tem? Ih, ainda tem bastante, mano. A gente fala caloria pra facilitar, né? O termo correto é quilocaloria, né? Mas a gente fala caloria pra facilitar, né? Mas o termo correto é quilocaloria mesmo, tá? Do jeito que escreve ali. O K é quilo, né? E o cal é caloria. Deixa eu ver. Vamos ver. Ok, olha lá, já tá começando a puxar oxigênio para dentro de novo. Esse oxigênio vai acabar. Olha lá, tá vendo? Já tá no esquema já. E aí vai acabar afetando esse meio aqui também, né? Mas beleza, assim já é o suficiente, já resolve boa parte dos problemas. Agora eu preciso tirar essa água daqui, mas antes de tirar a água, eu preciso fechar essa entrada. Aqui a gente usa a prioridade 10 para tudo mesmo. Tô nem aí. Esses 60% de estresse foram os duplicantes que ficaram presos, tá? Ficou preso e estressou, mas isso aí não tem nada a ver com o fato de estar trabalhando muito, não. Aí só ficaram presos e aí não dormiu direito, mijou no traje. E aí traje sujo dá 40% de estresse por ciclo. Aquilo lá que eu já expliquei várias vezes já. Ó, tá vendo? Nunca vai dar sobrepressão nessas fumarolas. Quanto tempo elas têm de ativo? Nossa senhora, 93 ciclo. Ok, né? 93 ciclos soltando. 93 ciclos soltando total aqui de quase 5 quilos, né? Quase 5 quilos de vapor a 500 graus. Mano, eu vou acumular um calor considerável aqui dentro, viu? Aqui é isso que eu queria, ó. Acho que eu vou botar até mais uma ponte para ajudar. Eu quero subir bem a temperatura dessa água aqui, porque aí eu esquento a pimenta de cima para baixo. Tá vendo que aqui tá frio? Temperatura corporal da pimenta. Ok, acho que aqui é isso, né? Caiu uma camadinha de água poluída aqui. Oh, caramba, viu? E pior que eu não tenho como remover só a água poluída em cima. Eu vou ser obrigado a secar tudo. Mas que droga, mano. Onde veio essa água poluída? Pingar de novo. Ah, mano, quanto contratempo hoje? Não, tá de sacanagem. Aqui eu não vou me preocupar por enquanto, tá? Nem tirar o vapor daqui. Eu quero acumular a quantidade decente de vapor aqui, que eu tô pretendendo usar esse vapor para refinar petróleo. Eu tô com essa ideia aqui. É uma ideia que me veio na mente, talvez funcione. Ó, tá vendo? Já tá 35 graus essa ponta aqui da água aqui, ó. Já tá 35 graus. Como é que tá a água no total aqui, a temperatura? É, aqui tá bem frio ainda. Talvez umas placas de condução. Eu tô levando. As pontas aqui elas estão igualando a temperatura, tá? Tá tentando igualar a temperatura desse lado com esse lado. A água ela tá constantemente resfriando o vapor desse lado, né? Até igualar. Se eu deixar aqui, provavelmente vai fazer vapor desse lado aqui, ou esse lado aqui vai virar água, né? Provavelmente esse lado vira água.
É o mais provável, por causa da massa, né? A massa aqui é muito maior. Tá? Aqui a massa só tem 23 quilos, tá vendo? Por bloco aqui de vapor. Aqui do outro lado aqui tem 1.000 quilos em cada bloco aqui, ó. Tem 1.000 quilos de água. Então só um bloco desse aqui provavelmente conseguiria resfriar isso aqui inteiro. Ó. Conseguiria transformar tudo isso aqui em água com só um bloco desse aqui de água poluída. Mas não é essa a minha intenção. Sabe o que eu vou fazer, eu acho, então? Vou aproveitar esse ensejo aqui. Água salgada, né? O jogo me sacaneou aqui. Acho que eu vou aproveitar e vou copiar isso aqui. Só estruturas, né? Acho que é melhor só estruturas. Copiar só as estruturas. O resto depois eu faço na mão, que é mais fácil. Copiar só as estruturas. Aqui. E vou colar. Aqui. Aqui. Acho que eu vou plantar feijão aqui, ó. Vou aproveitar já e vou fazer tudo de uma vez. Acho que eles conseguem pular aqui para construir essa área, né? Essas escadas vão sair todas. Isso aqui eu vou abrir. Se eu vou plantar feijão aqui, eu poderia plantar aqui embaixo trigo das neves, mas eu não tenho trigo das neves nesse mapa, né? Como eu vou plantar feijão aqui, aqui embaixo eu poderia fazer uma criação de pokécasco. Mas aí eu precisaria também... Então vamos seguir a linha de produção. Se eu vou plantar feijão, o feijão precisa de álcool. Ok, aqui já era. Então para fazer álcool eu preciso da destilaria. Do destilador, né, de etanol. Se eu não me engano, cada destilador de etanol, eu posso estar errado na minha conta aqui, mas se eu não me engano, cada destilador de etanol, ele consegue produzir álcool para 15 feijões. Quantos feijões vai dar aqui? Opa, 15? E do outro lado? 17. E aí? Duas destilaria? Deu ruim aqui, hein, mano? Tem ninguém pra jogar água salgada aqui? Tem. Então tá, se eu for plantar feijão aqui, aí seguindo o caminho ao contrário, né? Seria destilaria, né? Junto com os caranguejos aqui, pra eles comer a terra poluída. O próprio dióxido de carbono que vai liberar aqui dentro, eu posso, deixa eu pensar, jogar aqui para cima de volta, porque é o feijão brocoso, ele precisa de dióxido de carbono para crescer, né? A atmosfera, ele é que nem um cogumelo. Então eu copiaria isso aqui de novo. Não é para eu sair pelo meio, manter esse padrão aqui de sair pelo meio? Eu só quero estruturas. Então eu copiaria isso aqui de novo, mas não vou copiar, né, mano? Vamos lá, se eu vou produzir um pra cada, então seria... Aqui seria a saída, 4 de altura. Aí tem o espaço da porta, né? Seria um aqui. E um aqui. Certo? Aqui eu mando pra cima pro feijão. Então esses últimos dois aqui não existiriam. Mas depois a gente vê isso. Enquanto mais importante é seguir essa linha de raciocínio aqui. Caramba, eu falei que ia mexer com as duas fumarolas lá em cima, né? Vamos fazer o seguinte. Enquanto eu vou mexendo aqui embaixo, eu vou usar uma das blueprints que eu tenho pra trabalhar com essa área. Ah, é essa aqui mesmo. Vapor frio 2.0, ela tá já no, tá nas blueprints, tá? Essa aqui tá disponível nas blueprints, pode procurar aí que já tá lá, né? O nome dela é Vapor Frio 2.0, essa aqui eu criei durante a live
da semana retrasada. Essa aqui, ela dá conta de uma fumarola de vapor frio tranquilo e super pressuriza já o... Deixa eu ver se isso aqui vai dar certo. Esse cabo aqui eu vou ter que subir ele, né? Esse cabo aqui a gente já sabe que ele não pode passar aqui. Então vamos pôr na visão de cabos aqui. Este cabo ele vai ter que fazer isto. E isto. Isto. Para não estragar o meu esqueminha aqui embaixo aqui. Aí depois eu tiro isso aqui daqui e colo em cima outra vez a blueprint. Um alerta amarelo aqui. Ele não tá conseguindo passar daqui o líquido. Tem umas bolhas aqui de gás me atrapalhando. Deve ter uma bolha de oxigênio poluído aqui, quer ver? Aí, ó. Oxigênio é poluído. Então aqui vai ter outro desse. Aqui vai ter outro desse. Eles não alcançam ali, né? Certo? E eu puxo agora o cabo que vai alimentar isso aqui. Esses cabos aqui, eles estão mais do que livre, tá? Esses cabos aqui estão plugados em uma estação de lançamento ali, mas eles estão livres, tá? Esses cabos. Considere eles livres. Isso liga isso daqui tudo. Como é que tá a temperatura aqui? 40 graus. E nada de pimenta coquinha ainda. Opa, temos 19 kg de pressão aqui, não vai crescer. Mas que sacanagem, mano. O jogo tá de sacanagem comigo hoje mesmo, viu? Como é que eu vou fazer pra tirar essa pressão de oxigênio daqui? 19 quilos. Eu até posso fazer a bomba, mas para onde eu vou mandar, né, o líquido? O gás, quer dizer. Eu vou ter que fazer um glitchzinho em algum lugar aqui para baixo aqui. Porque todas as saídas... Não vai dar lugar nenhum aqui, não tem o que fazer. Deixa eu ver, tem água aqui em algum lugar? Espero que essa quantidade aqui seja suficiente. Eu acho que não vai ser. 32 gramas? Vamos ver, né? Eu não preciso tirar tudo, né, mano? Só quero ficar abaixo de 10 quilos aqui. Tem que tirar 9 quilos de pressão daqui de dentro pra essa porcaria crescer. Agora tá bom, vamos lá, vamos voltar aqui. Então aqui vai ter mais uma estação de lançamento. Certo? Mais duas portas. Verdade, eu não tô fazendo... Não tô fazendo fertilizante. Sabe onde eu posso fazer o fertilizante? Tinha esquecido desse pequeno detalhe. Posso fazer o fertilizante aqui, ó. Tira essa tranqueira daqui. Tira isso aqui tudo daqui. É que eu vou colocar aqui dentro uma estação de lançamento. Parar com esses airlock aqui. Agora que eu tenho bastante plástico e tenho cabo passando em tudo quanto é canto. Meter uma estação aqui dentro. Aproveitar que tá saindo bastante ouro.
mete uma estação aqui dentro e ela resolve tudo. Esse cano tá vindo daqui, beleza, pode ligar aqui. E aí eu faço aqui, nessa área aqui o... Ixi, vai entrar em dormência nos próximos 3 segundos. Entrou oxigênio, é que faz tempo, né, esse oxigênio tá aqui. Eu vou deixar essas bombas puxar esse oxigênio, mesmo estragando aqui, só pra tirar esse oxigênio daqui de dentro mesmo. Vou deixar puxando. Aí, já tá puxando já. Diminuir essa pressão aqui agora. Espero que não delete a água. Tem pouca aqui. Mas também se derreter eu já meto uma torneira aqui e já resolvo logo isso, né? Na pior das hipóteses, eu já vou deixar até pronta. Que é rapidinho. Colocar as duas bombas era até melhor, mas... tá a pressão aqui? Ah, nem precisava, mano. A pressão aqui tá abaixo de 20 quilos. Nem vi. Já tava me precavendo já como é que tá a temperatura da água. 42 graus. Olha como aumenta rápido a temperatura. Ó a cor da água, a diferença. Essa água aqui, ela tá da mesma cor dessa aqui, ó. 37 aqui na ponta. Quando ficar nos 50 graus, acho que tá bom. Ó, quer ver? Vamos ver a temperatura dessa semente aqui, ó. Tá vendo? Ela já tá já pronta pra nascer. Ela só não nasceu ainda por causa da pressão. Porque a pressão aqui dentro ainda tá acima de 10 quilos. Duas portas aqui. Aqui. Conecta aqui. Ficou um padrãozinho aqui, né? Sai pelo meio e opera nos dois lados. Fica, acho que é mais rápido do que você sair na ponta e ter que ir até lá o final. Como é que tá aqui? 16 quilos. Então aqui eu vou ter um viveiro de... dois viveiros, né? De altura? 3 de altura tá bom, não tem nada que vai aqui dentro que tem 4 de altura. Vou ter que pôr uma escada aqui, senão eles não chegam. Aí aqui eu vou plantar o feijão brocoso pra plantar... esse é o melhor esquema em jogos de construção, onde tem cadeias de produção pra você chegar num resultado. Você começa pelo final, tá? Que nem, por exemplo, o produto final que eu quero aqui. O que que é? É o álcool, né? É o feijão brocoso, né? Então eu preciso do álcool pra alimentar o feijão brocoso. Então você começa já pelo feijão, tá? Que vai ser o seu último, a última coisa que você precisa, tá? Eu sei de cabeça que, se eu não me engano, o feijão brocoso, com uma refinaria, com um destilador, você consegue produzir o suficiente para alimentar 15 feijões, tá? Então eu tenho aqui duas hortas aqui, né? Cada uma com 15, eu vou deixar essa última aqui, eu vou tirar dois depois. Então se eu conseguir manter uma produção constante de etanol, eu consigo manter o feijão brocoso sempre sendo alimentado, sem me preocupar com produção a mais, né? Porque eu não vou usar o álcool para nada além disso, né? O álcool vai sair daqui quente, né? E eu provavelmente vou fazer algum esquema para resfriar ele vindo de outro lugar, o cano. Tá? E tô chegando perto dos vulcões aqui já. Inclusive, turbinas aqui, uma estação aqui de turbina aqui não seria uma má ideia, que eu já poderia aproveitar as turbinas para resfriar tanto a plantação de feijão que eu vou pôr aqui, como uma plantação de trigo das neves mais pra... Opa, já deu aqui já.
Volta aqui. Ó, deletou o gás que tinha aqui, ó. Olha lá. Ele até subiu um pouquinho. Como é que tá a temperatura aqui? Opa, 44 graus. Pressão 11 quilos. Aqui no canto 13 quilos ainda. Faltando. Ih, caramba, faltou o cano aqui. Por enquanto eu vou desligar essa bomba mesmo. Eu falei que não ia, mas eu preciso desligar ela. Porque eu preciso tirar essa água aqui de baixo primeiro. Certo? Então aqui feijão brocoso. Aqui a produção do etanol. Para produzir etanol a gente precisa de madeira. Certo? Então para produzir madeira precisamos dos pinheiros. Pinheiro. Se eu não me engano ele demora 4 ciclos e meio, né? Para produzir 300 quilos de madeira. Eu preciso de 1 quilo por segundo. Deixa eu só conferir para não falar besteira, né? Destilador de etanol. Eu preciso de isso mesmo, de 1 quilo por segundo, né? 1000 gramas por segundo de madeira. Ou seja, em um ciclo inteiro são necessários 600 quilos. Cada 4 ciclos e meio eu consigo produzir 300 quilos. Com 3 pinheiros, eu produzo 900. Então são 4 pinheiros, né? São 4 pinheiros para cada destilaria. Então vamos lá. Vamos passar aqui de novo. Vou deixar padrão aqui agora com 4 de altura, porque é o pinheiro, né? Talvez eu deixe até com 5 de altura. 1, 2, 3, 4. Não, vou fazer isso aqui. Tem trabalho aqui que precisa de duplicante, hein? E o que ficar mais de pinheiro aqui, talvez eu crie cutia, né? Ela come pinheiro, gera terra. O próprio pinheiro precisa de terra. Antigamente precisava de fosforito, né? Eles deram uma nerfada, né? Você escava aqui, escava essa área aqui. Tá, se eu for manter esse mesmo padrão... Entra por aqui. Aqui. Fecha aqui. Pra fechar a sala, né? E aí eu posso acelerar o crescimento desses pinheiros também. Que vai fazer eu gastar menos terra. Bem menos terra, né? Porque a quantidade de terra que eu gasto pra fazer o fertilizante... Ok, como é que ficaria essa plantação? Tô fazendo uma cadeia de produção bem complexa aqui, viu? Que eu tô indo buscar lá no zero, lá. Ó, vou mexer aqui só pra plantar o feijão. Eu vou mexer com a destilaria, vou mexer com os caranguejos. Vou mexer com cotia, com pinheiro. É isso mesmo, é isso mesmo. Então tá, então eu deixo 2 espaços. Então aqui seria um pra cá e um pra cá. Preciso de pelo menos 4 pinheiros, né? Horta hidropônica. 1, 2, 3, 4. Deu pra fazer 5 aqui. Só que se eu fizer desse jeito que eu tô fazendo aqui, tem um problema. Eu não consigo automatizar isso aqui. Não sobra espaço pra automação. Então vamos dar um degrau pra baixo. Assim. Quero só ter copiado lá em cima, né? Ok. Acontece. Então vamos lá, vamos de novo. Plantação de pinheiro. Um aqui, cada 2, né? Pula 1. E desse outro lado aqui, talvez dê ruim. Como eu vou acelerar o crescimento, então não. Então eu vou estar produzindo mais que o necessário, né? Então é 1, 2, 3,
4. Deu certinho, 5 também. Se eu colocar a cutia aqui dentro, eu não consigo alisar elas, né? Porque aí eu estaria trabalhando com duas salas diferentes. Não estaca a sala. Então ele não alisa, não escova, né, a cutia. E também não melhora as plantas. É, talvez a ideia da cutia aqui não vai dar certo. É melhor só a planta mesmo. Melhor só a planta mesmo aqui. Bom, aqui nós já temos um começo aqui, né? Ok. Beleza. Esse é o padrão do jogo, tá? Você cria o que você quer fazer, começa a desenhar, vai pensando o que vai fazendo e tal. E aí depois que você já meio que deixou quase pronto, quase preparado, você pula para outro lugar. Deixa os duplicantes se virando aí. Vamos ver se tem duplicante para entrar na base. Vamos ver aqui. Temos alérgico, hemofobia, 3 de construção. Ó, temos um agricultor aqui, ó. Deixa eu ver quem é que vai ser esse cidadão aqui. Acho que faltam uns 3 padrinhos ainda, acho que falta. Um deles que faltou é o Murilo Santana. Murilão, o Murilo tá sumido. Murilo Santana. Entrou. Deixa eu acertar aqui as profissões. Murilo entra como peão. O Mike, melhoramento. Jefferson, melhorado. Bruno pode já vestir o traje. O outro Bruno já melhorou na construção. E o Pedro deixa assim mesmo, por enquanto. Ok. Então, basicamente, é isso aqui. Basicamente. Então a gente começa pelo pinheiro. Do pinheiro vira... sobe, né? Vai subir automatizado. Aqui eu ainda vou precisar de uma estação de beleza pet, que eu vou criar aqui dentro. Os caranguejos, eles vão comer o que vai soltar daqui, que é a terra poluída. Então, estação de beleza pet. Não, estação de beleza pet. Quanto mais próximo eu colocar, pior, porque eu não consigo automatizar isso aqui. Então vamos colocar lá na ponta. Um aqui e outro aqui. É só para criar o caranguejo, então não é que eu quero fazer super produção, não. Eu só quero produzir o suficiente para alimentar essas duas plantações. Ih, rapaz, já deu aqui já. Por que que não nasceu ainda? Agora a pressão ficou muito baixa. Boa, Marcelo. Tá de parabéns. Tirei água demais. Pressão, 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 pressão. De 150, já passou, já não é mais pressão, não. Alô? Não é mais pressão, não. A água aqui já tá 40, eu vou deixar esquentar até uns 50 graus, mais ou menos. Alô? Não é mais pressão, não. Temperatura corporal aqui ainda tá 31 graus, mas aqui a pressão já deu, já, pô. Esse jogo tá de sacanagem comigo. A água. Que filha da mãe, vai fazer eu bombear a água lá pra cima mesmo, né? É a pressão da água que ele tá identificando ali. Preciso diminuir essa água pelo menos até aqui, ó. Preciso diminuir essa água pelo menos mais um bloco. Aí, tá vendo? Eles vão se virando lá, vão construindo o que tem pra construir. Agora vamos dar uma olhada lá em cima como é que tá a situação. Ó, já construiu quase tudo. Aqui faltou abrir aqui em cima. Eu tenho que cancelar algumas coisas aqui, né? Senão eles não conseguem construir a parte de dentro. Passaram o fio aqui, mas tem alguns cabos que estão errados, por isso que deu ruim. Então vamos refazer isso aqui. Então esse cabo aqui... eles construíram por cima. Esse cabo permanece, mas... ele não pode plugar aqui, ó.
Então esse cabo não existe aqui, nem aqui. E depois a gente troca tudo de novo. Para continuar a construção aqui, eu tenho que pelo menos passar o meu cabo de alta potência aqui. Construção. Eu tenho que bombear esse gás daqui. Aqui já tá tudo certo. Essa escada sai. Pelo menos até aqui essa escada sai. Aqui eu tenho que pôr nafta dos dois lados. E aqui dentro tem que pôr no vácuo. Tava querendo aproveitar ainda esse restinho do episódio pra dar uma trabalhada nessa outra fumarola. kg de hidrogênio aqui dentro. Se eu for fazer outro sistema igual esse aqui do outro lado, eu consigo fazer o cabo passar na altura certa? Não, o cabo tá a 3 de altura. Deixa eu ver se eles terminaram aqui. Aí, beleza. Agora isso aqui sai. Isso sai. Isso sai, isso sai. Isso é cano de ouro. Tira esse bloco daqui, tira esse bloco daqui. Acho que era isso aqui, né? É, aqui é isso. Aqui é isso. Ainda um bloquinho. Ah, tá. Aqui que vai um bloco permeável ao ar. Vai um aqui e um aqui. Isola aqui, isola aqui. Essa saída de líquido estava errado na blueprint, porque eu vou estar dividindo duas saídas verdes, não era isso? Não lembro, tinha algum problema aqui. Nafta aqui. Tranca tudo. Copia as configurações e cola. Você só pode copiar as configurações e colar de portas que tem o mesmo sentido, tá? Portas que estão no sentido deitado, você só pode colar as configurações em portas que também estão deitadas. Tem alguém preso aqui? Olha isso! Aqui, ó! Olha o duplicante preso aqui dentro. Eles estão batendo papo ali dentro. Vou ter que colocar a prioridade 10 nessa porta aqui. Sacanagem? Eu tô vendo eles parar no tubo por causa da porta que tá com acesso bloqueado, ou é impressão minha? Ou eu tô meio que delirando aqui? Eles estão esperando. Ai, mano, não acredito nisso.
Que droga! Não tá vindo ninguém aqui. Tá vindo sim. Eles estão presos dentro da tubulação. Essa é nova pra mim. Essa é muito nova. Isso vem pra cá. Sério, cadê o cara? É ele mesmo. Ele tá preso lá dentro, ele não consegue... Tá de sacanagem comigo, né? Filha da mãe. Essa é novidade, viu? Essa eu não sabia, não. É por causa do mod, né? No jogo normal, no jogo vanilla, você não consegue passar a tubulação pelas portas, né? Não dá. Vamos ver como é que tá lá embaixo. Falta irrigação. Então isso significa que eu já posso tirar isso aqui. Como é que ficou a temperatura da água? 40 graus. Então aqui deve estar mais ou menos 41 graus. E a água começa... Isso! Agora tem pimenta pouquinho até que enfim, né? Primeiro eu vou zerar essa água aqui. Quando essa água acabar... eu tenho que esperar essa pimenta pouquinho aqui esquentar ainda. Já está 34,7. Está quase lá. A 35 ela começa a germinar. E 40 graus já foi, né? Já acho que é o suficiente, 40 graus. Ou espero mais um pouco, porque essa água aqui ainda tá subindo. Vou esperar mais um pouco. Tudo certo aqui. Vou dar uma olhada aqui em cima. Ok. Faz logo a tubulação aqui pra ninguém ficar preso de novo quando eu voltar aqui. E aí... pro próximo episódio. O que tem aqui que eu já nem lembro? É um vulcão? Vulcão de cobre tem aqui. Ok, ok. Poderia passar esse sistema aqui pra cá pra resfriar as duas... não. Eu vou trocar isso aqui. Eu não vou fazer isso aqui. Eu vou fazer isso aqui em cima desse vulcão de cobre. E nesse vulcão de cobre aqui eu vou construir... Eu não tinha visto esse vulcão de cobre aqui. O que tem aqui? Aqui é vulcão normal, né? É um vulcão normal. Então eu coloco esse vulcão normal para alimentar uma estação de energia. Ó, se liga só o que eu vou fazer. Acabei de ter a ideia. Deixa eu ver se tem mais alguma estrutura aqui que eu posso tirar. Tem mais um vulcão aqui. Pra eu levar esse magma pra lá, eu posso fazer meu esqueminha do Seafold, né? Isso. Então eu tenho dois vulcões. Esses dois vulcões que eu posso alimentar uma estação de energia que eu provavelmente vou fazer ela nessa área aqui. Essa tubulação aqui, ela vai me atrapalhar? Não, não vai me atrapalhar. Eu faço a estação de energia. Eu faço daqui pra cima. Então a estação de energia vai ficar mais ou menos nessa área aqui. Ela vai ser suprida com o calor dos dois vulcões. O vapor vai ficar resfriando o cobre que vai sair aqui dentro. E aqui dentro eu vou ter resfriadores aquáticos que vão resfriar essas duas fumarolas. Esta e esta, de vapor frio. E aí eu consigo matar aqui quatro... eu consigo matar quatro estruturas de uma vez só. Mas no próximo episódio, né? Esse episódio aqui já tá chegando no final. A ideia era só construir mesmo essa área aqui. Bolar, né? A maneira como eu ia fazer isso aqui. E o pimenta coquinho já tá garantida. Subindo a temperatura, 34,8. E é isso aí. No próximo episódio, então, a gente tem uma bela de uma... de um layout para produzir aqui. Uma estação de energia a vapor. Completa, com quatro turbinas e sendo atualizada. Ela vai ser ligada no cabo principal, né? Esse cabo principal aqui, meu backbone.
ela vai estar ligada, então ela vai estar produzindo energia e vai estar ligada numa bateria junto com isso. Os vulcões vão estar responsáveis por suprir essa necessidade de calor, né, para elas funcionarem. Elas vão deletar o calor e vão resfriar o vulcão e ainda duas fumarolas de vapor frio de bandeja. E esse vapor frio aqui eu mando direto para minha produção de hidrogênio? Não, nem precisa. Eu mando para deletar dióxido de carbono e uso água poluída para suprir, deixa eu ver, para suprir aqui, ó. Eu uso um removedor de dióxido de carbono aqui, ele vai ser alimentado com água, da água daquelas fumarolas e vai vir para cá. E aí ainda sobra dessa água, eu provavelmente tiro um petróleo daqui, ó. Aí, tá vendo? Você vai desenvolvendo seus esquemas. Então é isso, beleza? Aí no próximo episódio eu faço, a gente começa esse layout aqui, né? No próximo episódio eu começo ele e termino esse outro aqui. Né? Vai ficar bem legal essa parte aqui. Então a gente se vê no próximo episódio. Até lá, valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!